Olá a todos. O planeta Terra parece ser gigante quando você pensa na estrutura que ele tem dentro dele, mas descobre que ele é pequeno quando vê ele no cosmos. Quando compara ele dentro do seu próprio universo, dentro da sua, da sua própria galáxia. Quando nós olhamos o planeta Terra, dependendo do ponto de vista, ele é grande e ele é pequeno. Mas às vezes, na vida da gente, ele mostra. Que ele não só é pequeno, como também ele é redondo. Quando você deseja demais reencontrar uma pessoa, e o planeta mostra através do fluxo de energia do universo, que essa pessoa sempre esteve ao seu lado. E vocês vão entender por que, que eu tô tão feliz com a minha convidada de hoje, com a nossa convidada de hoje. Porque muito recente eu tive a oportunidade de saber do trabalho dela e ficar encantada. Ficar encantada com uma pessoa que diz. Que o que ela faz é uma missão de alma. E o que ela entrega para as pessoas chama-se benzimento. E quando você pensa nessas duas possibilidades, a alma treme de tanta luz. Depois de ter desejado um dia conhecer Chris Meinberg, eu tenho a felicidade de tê-la aqui conosco. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Acho que você falou tudo, né? Quando eu te vi, eu falei, gente, eu já conheço. É a minha irmã. <laughs> eu já estive com ela em outro lugar. A minha afinidade foi muito grande, diferente de, de tudo que eu estava vivendo naquele momento, né, com outras pessoas. E não me toquei que um dia eu poderia estar no seu programa. Então, Super legal, eu adorei o convite. Ah, que. <laughs> adorei. E, não, e que lindo pensar que justamente a vida é muito redondinha. Mas daí, gente, eu vou entrar, no, em quem nos apoia, mas a Cris me ensinou algo muito bonito. Ela disse: faz bem feito, porque se o planeta é redondo e você volta a encontrar as pessoas, as encontrará sempre numa situação muito positiva. É, vai encontrar as pessoas, por isso tem que ser bem feito, e vai se encontrar todos os dias e carregar tudo aquilo que você faz direito e mal feito, né? Então é melhor carregar a mochilinha do bem feito. Que delícia, Cris. <laughs> gente, agora esse final de semana, 8, 9 e 10, em Prodosc no interior de São Paulo, nós temos a oportunidade de estar num retiro terapêutico, terapêutico espiritual, no meio da natureza, gente, com Benedito José, com a Patrícia Bailon, com todo o aqui, eu gosto para lá. Eu gosto de mostrar para vocês porque isso para mim representa um momento muito importante aqui no canal, que foi a Patrícia trazer a terapia dos barbantes. Eu passei pela terapia. Então, não é porque eu atesto, quando eu sou ninguém na fila do pão para testar alguma coisa, mas para dizer que eu saí encantada depois de passar pela terapia. Então, esse final de semana, lá como um retiro, são três dias maravilhosos. Você vai estar com o Benito José, que é mentor da consciência. Ele mora no Canadá, mas está já está no Brasil. Foi muitas vezes a Índia, tem muita história boa para contar pra gente. É então, retiro todo o vivencial. Você pode encontrar paz interior, equilíbrio emocional, expansão da consciência. Eu gosto de repetir várias vezes: né? expansão da consciência. Muitas, muitas técnicas terapêuticas e junto um final de semana de descanso. Então, lá tem apoio, tem acolhimento tem a possibilidade de você verificar em que mundo você está inserido e o quanto você pode melhorar a partir do autoconhecimento então venha para esse final de semana com o pessoal do arroba bioplenitude no Instagram e se prepara porque vai ser maravilhoso todo o Brasil é convidado, pessoas de São Paulo tem muita facilidade de chegar na região de Ribeirão Preto, e o pessoal da região então de Brodowski e Ribeirão isso é um presente que eles vão estar dando para nós nessa nesse momento. Sabe o que eu chamo de presente um momento desse com com bioplenitude? Porque a gente paga tanta coisa na vida e poder pagar para aprender sobre você e ampliar sua consciência, eu digo que não tem preço que pague, porque o valor é inestimável. Então estejam junto lá com o Benedito José e toda a equipe. Obrigado que vocês apoiam aqui o canal. E outro convite muito especial, agora também este final de semana aqui em São Paulo capital, eu vou estar no Mystic Fair. Vou estar expondo com os meus livros, com o meu sorriso, com a minha vontade de ver vocês e abraçar vocês junto lá no stand. Então também 9 e 10, sábado e domingo, na Mystic Fair aqui em São Paulo. Nós vamos, eu vou estar com Marcos Manaco Marcos Manaco tem o, o sistema Manaki de Reiki. Ele vai estar tá lá agraciando a gente. Quem compra um livro meu vai ganhar uma aplicação de Reiki do Marcos para poder conhecer esse sistema. Então, sejam nossos convidados. Eu, Suzy Maria, mas Marcos Manaco. Estaremos juntos na Mystic Fair, dia 9 e 10. E no domingo, dia 10, às 14 horas, no Auditório 12, eu vou estar tá lá fazendo a minha palestra, que eu adoro falar de mediunidade espiritualidade. É isso que eu estarei fazendo do lado sejam nossos convidados especiais Cris, falei demais que é você que é a estrela hoje aqui, minha estrela brilhante que eu encontrei um dia e foi deste jeito mesmo, foi no primeiro segundo eu posso contar só essa parte, da onde que eu encontrei a Cris mas eu não tinha posto os olhos nela e não conhecia a Cris, mas eu vi as suas mãos saindo das minhas costas, vindo, vindo na minha frente cheia de luz e eu pensei, esta mulher é uma curadora, esta mulher é uma iluminada como você se transformou numa pessoa da missão de alma e uma benzedeira? Eu já nasci, a gente já tá careca, né, de escutar. Ai, começou pequenininho, todo mundo fala isso, né? Mas, é, para mim, sempre foi uma coisa super normal. A espiritualidade sempre foi normal, a energia sempre foi normal. Mas eu não sabia. O que era tudo isso, né? A gente, quando é muito jovem, não entende muito. E quando eu falo de muito jovem, eu tô falando de muito jovem mesmo, eu tô falando de quatro anos de idade. Então, foi bastante trabalhoso assim dentro de casa. A minha sorte é que meus pais não eram pais caretas, quadrados, né? Cheios de preconceito, não. Apesar deles seguirem, eram católicos mas eles eram pessoas que é, não tinham um preconceito, acharam um pouco estranho tal, mas nunca é, podou nada, nunca falaram que era uma viagem que eu estava enlouquecendo, que eu estava com energias ruins, isso não. E desde pequena a espiritualidade para mim é como o corpo físico e como, como o corpo mental, né? Existe um, um espírito que está aí. Percebendo as coisas de um outro ângulo, numa outra dimensão, porque existem dimensões que normalmente a gente não está acostumado a enxergar. E quando você é muito pequeno, você carrega isso com mais naturalidade. Por isso que quando alguém dentro da tua casa não te corta o tempo todo e vira um, um problema enorme, você vai vivenciando aquilo com naturalidade. Então, eu falava muito, bem pequena, de falar com os mortos. Eu chamava de falar com os mortos, porque era como eu conseguia dividir aquele que está na minha frente de carne isso. daquele que está na minha frente sem carne. Né? <laughs> eu gosto exatamente <laughs> desse termo, a diferença, porque a gente chama desencarnado, né? É, é desencarnado isso, é sem é, com carne. carne. Sem, carne. <laughs> sem carne. Então, desde pequena, já vivenciando tudo isso. E sempre entendendo que era esse o meu caminho. Então, quando eu falava em conversar com os mortos, era muito natural. Eu nunca tive medo de nada. E a vida foi me levando também de uma forma natural. É, fui parar num lugar, fui parar no outro, tudo bem, minha mãe me levava, meu pai levava para ver exatamente o que estava acontecendo. É, passei por exorcismo, mas normal, isso exorcismo existe e sempre existiu, como existe em qualquer outra linha religiosa, cada um com seu nome, é tirar de você aquilo que não é para ficar, né? Mas, como eu nunca tinha nada a mais do que aquilo que eu era, não tinha o que tirar. E o então... que tinha que ficar, <laughs> e ficou. E ficou até hoje, né? Então, passei por várias linhas, inclusive uh, espírita, xamanismo, budismo por 20 anos, budismo tibetano por 20 anos. Estive na Índia, estive no Tibete, no Nepal, vários lugares Vietnã, Camboja, vários lugares para para enxergar, né, a forma de viver. E quando a gente começa a andar por todos os cantos com naturalidade, todos eles têm a cura. Trabalha-se a cura. E que cura é essa? Isso. É simplesmente deixar a pessoa mais feliz, né? Isso é cura. Nossa, que termo lindo. Não deixar é? a pessoa mais feliz. É. Aliviar a dor que é. ela tá sentindo, que pode ser só emocional. Pode ser emocional, pode ser. E, e que, se for corpo, partiu de uma emoção. Isso, Isso. nós sabemos. Hum. Se tem uma questão espiritual, é porque então o campo vibratório dela ficou um tanto quanto frágil por questões emocionais. Isso. Né? Criou buraco. É, então, cura é deixar o outro melhor, feliz. Que felicidade? A felicidade dele. Porque a felicidade é muito relativa, né? Mas não aquela felicidade enlouquecida. Eu, eu gosto de traduzir a felicidade por prosperidade. É você ser próspero é você também tá legal. Tô bem. Mas o que, que aconteceu hoje? Tô bem, tô próspera. Você não tá próspera hoje? É verdade. Eu, eu não, tô, eu não tô, eu tô próspera. Estou próspera, próspera, eu tô aqui é. com você. Eu tô, eu tô com vocês todos aqui assistindo. Isso é prosperidade. Prosperi prosperidade deixa equilibrado. Deixa equilibrado. Essa é, nossa, gostei demais disso. Te deixa equilibrado, assim, te deixa. Pá, tá tudo bem. Eu também tenho uma fala sua que eu escutei também, que eu gostei demais sobre essa questão de equilíbrio e cura. E você falava assim: eu não estou tirando a pessoa do psiquiatra, do psicólogo, do médico. Ao contrário, eu quero que ela vá, que ela siga o seu diagnóstico, que ela faça o seu tratamento. Mas nós temos condição de ajudar a azeitar essa estrada para que você possa ser feliz. Isso. Usando todos os recursos disponíveis. É, usando tudo o que existe. E perceber o que não faz bem para você porque quando você está legal você também tira da frente aquilo que não está bom É né? mesmo, você faz escolhas boas para você você faz escolhas que te fazem bem que te deixa feliz que te tira da ansiedade que te deixa menos inseguro mas né? Cris, como é que você se transforma numa benzedeira porque benzedeira é um nome mantrado com uma igreja tão positiva benzedeira é aquela que tira o que não é bom que tem esse, esse poder, essa capacidade. A gente, desde pequenininho. E isso é impressionante, com todo o preconceito que há no mundo sobre religiões ou espiritualidade, a da benzedeira não há, porque não tem quem não precisou e não numa benzedeira para receber uma energia. É. Como você se transforma na benzedeira? A gente já foi para fogueira por muito tempo, viu? Nossa Senhora, é? já, já, já. Tira do então, de lembrar. Então, é, ah. nossa, eu já devo ter ido umas trocentas vezes, né? E se eu tiver que ir pra fogueira de novo, eu vou. A gente vai, pelo é, que acredita. É, né? eu. Eu vou de novo. Que bom. Então, é, ser benzedeira é ser aquela pessoa que que tem a espiritualidade na tua frente, porque já para começar não tem certo e errado, não tem preconceito, não tem um pré-conceito das coisas. E ser benzedeira de raiz, você não tem preconceito com relação às pessoas, à situação o que elas estão fazendo. Ah, certo, a gente você, não, não, você a gente, não julga, a benzedeira não julga a pessoa você que Você tá não na julga, dela. você não fala, ai que pecado. Porque você fez isso, isso não se faz jamais, é um pecado. Não, mas o que é pecado, né? Então eu sempre falo que a gente não pode fazer mal em primeiro lugar para nós mesmos e para ninguém, o resto tudo pode. Tudo é permitido. E as benzedeiras você não encontra preconceito. Você não encontra uma benzedeira que ficar, ah, não, você é branco, você é preto, você é amarelo, você não vê uma benzendeira perguntar qual é a tua religião? Nunca qual é isso. tua religião? Não. Se por acaso você comentar, eu vou dizer alguma coisa se você quiser saber e que não é de preconceito. A única coisa que eu vou perguntar te faz bem é um lugar que te deixa legal. Se não se troca, você vai buscar outra coisa, né? Buscar o que você quiser. Então a gente não tem essa barreira. E ter luz ou buscar essa luz, que a gente nem nunca sabe se tem luz, né é o suficiente. Mas buscar essa luz é você, em primeiro lugar, não ter preconceito com nada. Você não pode julgar as pessoas e benzedeira não faz isso. Por isso que não é uma religião. Não é ligada a nenhuma. Né, não, mesmo. e nós recebemos lá na Terra do Bugio tudo que é religião. É verdade. Sabe o que você, você me, me levou a pensar algo também? Não só nenhuma benzedeira perguntou, como. Eu também nunca pensei em perguntar qual é a religião de uma benzedeira. Mas então. Ela é, ela é livre, ela é da espiritualidade. Ela é benzedeira. Depois e, ela pode ter uma religião. Isso. Mas ela primeiro é benzedeira e depois é uma religiosa. Ou não? É. Porque eu sou espiritualista. Isso. Né? É. Mas eu sou benzedeira. Então, você pode. E a benzedeira, ela tem um conhecimento amplo, porque, como ela trabalha com a natureza e trabalha com todo tipo de gente, a cabeça da benzedeira vai aumentando demais. Então, nós sabemos que a natureza é aquela que, que dita a regra. A natureza é que vai ajudar. A natureza é que vai trazer a solução. A natureza é que é a solução. Uhum. porque nós somos a natureza e aí a partir do momento que a gente se distancia dessa raiz dessa natureza ou natural a gente começa a ter muitas doenças e ter a insegurança de quem nós somos então a minha o meu trabalho é voltar essa pessoa para a natureza voltar para ela mesma. Uhum. Né? Com os elementos da natureza que precisam estar tá em equilíbrio fora, então está dentro? Tudo que está em cima está embaixo. Né? Perfeito. <laughs> Não é assim? <laughs> Hermetismo? Então, o que está fora está dentro. É a cura de você, como ser vivo, o ser que veio cumprir o seu caminho. E você faz um trabalho com ancestralidade, e isso está ligado com a missão de alma? Como é, como é que funciona? Como é que você chegou também uhum. na Missão de Alma? Ok, que é o meu outro trabalho, né? Missão, porque bens e minto a gente não cobra. É, a gente não, eu pede. Essa é, a gente pede uma ajuda para manter claro. o espaço, a terra do Bugil, com tudo que tem ali para recebê-los. Na cidade de São Roque. São Roque, entre São Paulo e Sorocaba. Então, é ajuda. Agora, a missão de alma é o meu trabalho, eu vivo de certas coisas, porque eu preciso comer. Sem né? Então, a missão de alma, a, a, a sessão de missão de alma, é, quando alguém me contrata para fazer uma limpeza energética dentro da, de um comércio, de uma residência, eu vou e só paga para isso. Uhum. Muito, é, quando, por exemplo, uma indústria me chama para fazer um trabalho, quando tem muito. Uh, muitas coisas que estão dando errado, acidentes também de trabalho. Então, isso eu cobro. Né? E missão de alma é como a palavra diz. Qual é a nossa missão de alma? Porque é só nossa, a missão é nossa, não é de ninguém. É um desenvolvimento muito individual. Ele passa a ser coletivo. Mas, primeiro, você precisa existir para ser coletivo. Você precisa ser aquela semente que vai germinar, que vai que, que vai trazer coisas boas, que traz luz. E aí sim você traz essa missão porque ela é coletiva. Então, não existe uma missão de alma também e ela, ela é sua, mas ela é coletiva. Isso. Então vamos supor: é, Cris, então quer dizer que a minha missão de alma é ser médica? Não, o médico tá cheio de médico. É, que médico é esse? É, o Que, que você engenheira faz essa é essa? Entendi. Quantas pessoas você vai influenciar para que tenham uma vida melhor? Se você é um presidente, se você é uma professora, não importa. É o que você gosta de fazer? Aquilo te encanta? Te traz um, um, uma, uma batida no teu coração diferente? Te emociona o que você faz? Porque missão de alma emociona. Entendi, Se você não está emocionada, não é a sua missão de alma. Você está só trabalhando. É. Você entende o que eu digo? Entendi. Achei maravilhoso. Tem então, que trazer essa emoção. A gente pode no primeiro domingo de cada mês, de manhã, que é, aí é, é o trabalho da benzedeira. Aí, da -Mogil. É, aí é na terra do bugio. É o dia de benzimento, onde a nossa porteira tá aberta para você, pra tua família, para teus amigos, avisa os inimigos também. Porque aí fica tudo mais equilibrado, né? Então lá é o primeiro domingo do mês, agora no próximo ano a gente vai mudar, vai provavelmente colocar mais um dia aberto a porteira. Claro que se a pessoa tá super doente, vida ou morte, a benzedeira tá disponível até de madrugada. Esse é o papel da benzedeira, ah. né? Mas aberto mesmo com horário e tudo mais, porque eu falo que eu sou benzedeira contemporânea. Eu tive claro, que organizar, moderna. claro. Hum. Por quê? Porque eu saía para trabalhar. Porque eu tô aqui no seu programa, graças a Deus. Se alguém bater, bater na minha porteira, eu não tô lá. Eu não sou dona de casa antiga, a senhorinha fofíssima de antigamente, Isso. da zona rural, que num qualquer horário que você bate ali a benzedeira. Hoje em dia é diferente, a gente trabalha, a gente tem uma vida. Então, também pensando no bem-estar das pessoas que vinham de muito longe, principalmente as velhinhas e os velhinhos, porque eles ainda têm essa ideia de que a benzedeira está na casa dela. Isso. Ai, nossa, eles chegavam lá depois de quilômetros e quilômetros e etc, etc, e a benzedeira não está então aí nós organizamos isso de uma forma mais é, atual, é. contemporâneo, isso, para ajudar todo isso. mundo. Então, quem quiser é na Terra do Burjo, na cidade de São Roque. A princípio, então, sempre foi todo domingo do mês, das 7 às 10 da manhã, a gente tem a distribuição das senhas. E vai bastante gente, a gente tem uma corrente de voluntários Grande, muito voluntário, iluminado, benzedeiros e assim vai. não só de ficar no lugar lá já vale a pena. Você é encantada de lá. Aí depois nós podemos contratar a Cris para para fazer o trabalho. Para fazer. Pessoal, familiar, a casa, os negócios. Tudo, oh, tudo. Aí é o meu trabalho. Aí, voltando para essa questão de ancestralidade que pois você é. perguntou, acho super importante, porque nós somos os nossos ancestrais. Nós somos aqueles que vieram antes, não tem como você escapar. Se você escapar e fugir disso, porque muitas vezes acontecem coisas que a gente não gosta. Então, às vezes a gente tem um pai, um avô, uma mãe, não importa que não foi legal, que foi uma vida difícil, ou porque tinha bebida envolvida ou alguma agressividade, enfim. A melhor forma de viver melhor é você encarar aquele lá que estava ali com uma, uma, um jeito estranho né, de viver e você parar e falar: bom, mas já que eu tive isso na minha família e vivi isso, é exatamente isso que eu não vou fazer. Eu não vou repetir o que não foi bom. E trazer ancestralidade é trazer as suas raízes. Quando você não olha os seus antepassados, você perde as raízes na Terra muitas vezes você não realiza os teus desejos? porque você perdeu as suas raízes? Uhum. E hoje em dia muitos não sabem nem da onde vieram, não sabem nem o nome de avô e avó. Eu falo, não sabe, mas tem que saber pergunta. Tem que saber, tem que saber, mesmo Mesmo que não acredite em vida passada reencarnação encarnação não, precisa. Não, precisa, não, não. Porque o sangue que corre aqui é, é o do ancestral. Eu estou falando de DNA. É isso. É, é... científico. Eu não estou falando de religião. Uhum, não. É puramente científico. Então, se você não encarar o teu sangue, você não está encarando você mesma. Você e precisa saber o que está aqui dentro, rodando no teu corpo. esse sangue, quando a gente olha para trás, ele traz problemas. Ele mas traz ele, situações, porque ele traz a dificuldade dele. Situações, deles, né? ele, porque era outra realidade, mas também traz coisas boas. Eu estou sentada aqui com você porque alguém veio antes. Certo. Então tem coisas ótimas. Então você hum. agradece teus antepassados e fala: olha, apesar de você ter vivido outra realidade, você ter passado por guerras, por você ser mais agressivo, durão, etc, etc, etc. A gente não sabe o que, o que cada um viveu. Mas obrigada, porque eu estou viva, porque você, mamãe, papai, avós, bisavós, tataravós avós vieram antes. Então, como eu estaria aqui? Não tem como. como. Não A tem como. Vida. Então, não adianta você fugir de quem te trouxe. Aham, entendi. Senão, você está fugindo de você mesmo. Você está fugindo de você mesmo. De, de tudo que você já trabalhou com esses anos todos. Tem, existe algum benzimento que é mais difícil? Alguma situação, na verdade, Várias. que a pessoa vê? É. Várias. Mas a mais difícil mesmo ah. é quando a pessoa para na tua frente porque ela é obrigada a estar na tua frente e ela não acredita em nada. Essa é a parte mais difícil porque você vai ter que primeiro mostrar para ela que aquilo que você está fazendo vale a pena. Então você tem, um, que tem que dar um passo atrás e trazer um pouco. Uh, eu não gosto da palavra, não é sensacionalismo, porque não é isso. Mas você tem que mostrar que aquilo funciona, funciona. Que trabalha. É, uhum. Que aquilo funciona. E trazer a pessoa para a situação atual. Porque muitas vezes ela está batendo perninha ali, o pezinho, porque a mamãe mandou vir, porque o um marido mandou vir, enfim. Aí tem esse processo que é chatinho. Quando a gente pega uma doença bem doença complicada, é a realidade como a vida é. Só que tem situações que são piores. Não é a doença que é pior, porque você vai fazer tudo o que você pode, que você não pode, com relação a benzeduras, com certo. relação à fé, com relação à energia das mãos, a entrar no campo vibratório da pessoa. Você deixa de existir. Você existe só como proteção do, da tua energia, né? Do Isso. teu campo, uh -huh. como proteção. Mas você entra na energia do outro para poder ajudar. Mas pior que isso é quando são abusos Porque... sexuais, uhum. por exemplo, quando você pega uma uma pessoa jovem, uh, menino ou menina é, que sofrem de abusos, mulheres. A gente, eu recebo muito isso. A gente fala não, não existe mais esse tipo de coisa. Como antes existe, sim. Existe ainda. E o Brasil é um dos que mais, mais tem índice de abuso, de mulheres sim. apanhando, etc. Aí é difícil, por quê? Porque você tem que ser estrategista, você não pode pôr a sua emoção para fora. Claro que se você entra na energia dela e sente a emoção dela, você pode ficar só rodopiando naquela, naquela emoção rodopiando ruim rodopiando na, na energia ruim sem ajudar. E pode ser que eu fale coisas por emoção, que quando ela chegar em casa ela tá morta. Ela tem, ela tem que saber o caminho que ela vai fazer para sair daquilo. Olha que difícil. É mesmo. Que saia justa, na verdade, de fazer fazer o bem fazendo bem. É fazendo fa bem feito. Você fazendo falou isso bem hoje. feito, sendo estrategista. O que exatamente? Tem que ser inteligente. Você não pode entrar então tá cadê ele que eu vou matar? Vou pegar esse cara. Menina vai apanhar até sair o couro quando chegar em casa, porque eu não estou indo para casa com ela, certo, então é como você vai dizer para uma menina ou um menino como ele vai fazer agora quando, quando, como ele vai trancar a porta, como ele vai é, buscar ajuda, como ele vai se afastando daquela situação. Né? Perfeito. Enfim, então, se você pergunta coisas difíceis, para mim essa é mais difícil porque eu não estou acompanhando, não estou indo para a casa das pessoas e não vou poder estar tá junto protegendo. Eu vou ter que fazer tudo para que ela aprenda o caminho que tem que ser feito. A gente pode dizer que esse teu trabalho é ser um, um cuidador de almas? É um Porque o médico cuida de, de doenças dos doentes, mas é. você vai além disso, não é? Porque a tá alma que é judiada. Doente, é. Não, a alma que está judiada. Entendi. A alma que tá morta. É, então, quando a gente fala de zumbi, a gente fala de um monte de gente zumbi, mas não é aquele zumbi é, do filme. Mas você sabe que a pessoa perdeu completamente a vitalidade. Ela não tem mais libido para viver. Uhum. É, ela foi sufocada por tudo isso. E aí, como é que faz? Fazer essa libido, que é dela, que não é uma libido sexual, mas é uma libido de viver. de viver, como trazer esse fogo novamente? Sabe que ao longo dos 36 anos de casa de oração, muitas vezes atendi pessoas assim, e com o tempo entendi a dificuldade deles. E eles falavam: não é que eu quero morrer, eu não sei como viver. É. é, não é o desejo do suicídio. É muito importante mais as pessoas compreenderem viver. isso. Não é, às vezes aquela pessoa nem quer chegar nesse fato. É uhum. que ela não acha algo mais importante para ter motivo para respirar. Porque ela foi morta várias vezes por, pela vida dela. Ela ela foi morta desde que ela nasceu. Ela foi judiada. Ela viu coisas assim muito muito ruins. Então para ela luz não existe. Né? Porque não foi apresentada para ela ao longo desse vida. Porque ninguém disse que a luz está dentro dela. Porque uhum. também diziam: você não serve para nada. Como isso destrói uma pessoa. Então, né? e aí, como faz? É. é esse trabalho que a gente faz lá também. E penso que isso é o mais difícil, né? Porque você tem que entrar no âmago do âmago do âmago, não é palpável. Como a gente acha, dá dá para nós seu WhatsApp, Instagram, rede social? Como a gente encontra? Então, na... eu te encontrei. Eu te encontrei porque Deus é bom. É porque pois aí... a gente porque... juntinho. É. Foi. é então pelo Instagram é benzer benzer tudo junto. Benzer benzer. Eu tenho também o canal do YouTube que se chama Dicas da Benzedeira. Quer dizer, quem gosta de TikTok, porque eu achei que eu fosse ter que sambar em TikTok, falei, não vai dar. Nada. Mas nada. Eu faço TikTok do jeito que eu tenho que fazer mesmo. Isso chama Dicas da Benzedeira, né? E o WhatsApp é 11 970740234. Maravilhoso. Queria saber é. isso mesmo. Porque eu disse que o universo me ajudou. Eu encontrei, mas se todo mundo. For que nem eu que fica esperando o universo por pessoas boas no caminho podem não encontrar com a rapidez de ligar no WhatsApp de mandar uma, uma não mensagem. Não é um oi. Isso, você tá muito disponível, sim. Tá? <laughs> e que dica da benzedeira você daria para nós hoje de presente para nós assim, uma dica para ampliar essa felicidade que chama-se prosperidade? O que a pessoa pode fazer por ela? Uhum. Então, primeira coisa que eu dou de dica é você parar, parar e tentar cada dia um pouquinho se encontrar novamente. Que a gente se perde da gente mesmo. E aí não tem o que fazer. Porque quando você se perde de você, você é, não tem mais autoestima, não tem mais alto amor, alto poder, autocuidado. Né? Então, todo dia, gente, todo dia, de preferência, logo cedinho, se você puder acordar cinco minutinhos antes, ao invés de pegar esse celular, pelo amor de Deus, você larga esse celular pelo menos um pouco, antes você vai lembrar da crise benzedeira, vai parar cinco minutinhos e repetir, eu existo, eu sou, eu sou a luz, né? eu sou a centelha de Deus, aonde está essa luz? E cada vez você vai encontrando um pouquinho mais da sua luz. Né? E se fortalecendo, e olha no espelho e fala: aí eu me gosto. Né? Muita gente quer arrumar alguém. E eu falo: mas você não se gosta. Como você é só o vai, vai arrumar gostar? bagulho. Pelo amor de Deus, não tenta arrumar agora, não. Primeiro se ajeita, porque aí aparece coisa boa. Se você não se ajeitar no sentido energético, né? você com você mesmo, você só vai encontrar coisa que não serve. É, Porque vai estar compatível com a energia com, que você está emitindo. Que você está emitindo? Então a dica é: você está vivo, você tem uma missão na Terra, descubra qual é essa missão, busque essa tua força, essa tua energia maravilhosa e entenda que se você é filho de Deus, você tem o DNA de Deus. Aliás, existe um livro que se chama Código, né, DNA de Deus. Então, se acha. Primeiro, vá buscar uma boa benzedeira, óbvio. <laughs> né? Claro. Escute o contemporânea, programa Contemporânea. O aqui. Mas é para o próximo ano também, é cuidar dessa energia depois que você começa a pensar em você mesmo. Cuidar dessa energia. É proibido ser esponja. Eu falo que quem é esponja tem que ficar quietinho. Não conta para ninguém que é vergonhoso. Isso, não isso. Pode. Se protege. É obrigatório se proteger. Você vai ajudar mais pessoas se você estiver protegido. Então, muitas vezes a pessoa fala: todo mundo gosta de ficar comigo e sai super bem e eu saio mal. Tá errado? Tá errado? Tá errado, não tá funcionando, tá péssimo. Então, se proteger, uh, fazer meus cursos, claro, porque né, os cursos são ótimos, porque eu falo da natureza, eu falo do, da benzedura, eu falo dos cuidados, eu falo da própria energia. Você tem cursos já gravados também na tua plataforma? Tem... Eu tenho cursos pelo Zoom e presencial. Então, se a pessoa entra na loja da benzedeira no Instagram, vai achar tudo ali. E Maravilha. tem o um site também, né? Crismenberg.com.br, cursos... Cursos... tem tudo. Maravilhoso. É, Crismenberg, né? Eu é. que eu ia perguntar era isso: se os cursos podiam ser é, online, não pelo só presencial. Zoom. Sim, pelo Maravilha, Zoom. Eu vou ter que fazer, na... um, vou ter que fazer um, loja... um curso de verdadeira gente, um é, curso que que você de vai, Alma. só você vai fazer na Terra do bugio. Eu vou fazer, eu prometo. Eu Porque vou aí fazer. é o dia inteiro na natureza, tá. vivenciando o fogo, vivenciando os elementos. E quem é de longe, só entrar na loja do Instagram. A lojinha que tem tudo ali. Eu vou e vale fazer e vou convidar abena. um monte de amigos e amigas pra gente ir junto é, lá, fazer amar, o curso junto. Vão adorar, porque tem rituais, tem um encontro seu com você mesmo. E você que já tem essa energia já trabalha com energia, é para explodir mesmo, né? Pra subir... Ai, que delícia, Cris. Do topo da cabeça ao céu. Vou me dar de presente de Natal, adorei. É. E aí, claro, é. a gente tem os banhos. É, que é importante entender que banho não tem nada a ver com religião. Ervas não tem nada a ver com religião uh, de matriz africana. absolutamente nada. Eu sempre falo: vieram os minerais e depois os vegetais, portanto, os vegetais de todos nós. E é claro que quando eu passo o banho é da coroa para, né, da coroa para baixo. Eu tinha que te perguntar isso porque você tirou algo que estava que na minha na, no meu inconsciente como proibido, é. que era passar qualquer tipo de erva pelo chakra superior. Então na é. dúvida a gente joga só do ombro para baixo. E eu jogo da cabeça para baixo. Pra... Mas você deu é. um argumento Não. que eu achei fantástico. É. Por que, que pode jogar Toda a erva na, na cabeça, no chakra superior. Ué, porque é, porque faz parte do teu corpo, é um dos chakras. Nós temos centenas de chakras, só que nós falamos só desses, né? E porque, na verdade, você precisa cuidar disso que tá aberto. que o povo fala assim, eu até tava dando uma palestra essa, esse final de semana, e eu comentei, todo mundo fala, mas benzedeiro, eu tenho que cobrir o, o umbigo? Pois é. Fechar o umbigo? Eu falei, não, de jeito nenhum, porque para mim, eu... Recomendo eu, Cris, recomendo que a gente tenha os chakras em equilíbrio, equilibrados, não tampados, não sufocados. E o umbigo não é para sufocar, é deixa ele equilibrado. Então, ele está funcionando em equilíbrio. Ele é um vórtice Você vai fazer isso com o teu vórtex? Para quê? Então, o chakra, na verdade, é o lugar que mais entra, tudo, né? Não pelo umbigo. É por aqui que se você começa a falar de chakra, de coroa, de chakra coronário, você já sente ele, né? A gente que trabalha com espiritualidade direto, sente pinica, hora. é quente, é, tá ali. Então a gente precisa cuidar da nossa cabeça. E como nós não, a não ser que você seja é, feito em algum orixá, que você tem alguma quisila é, religiosa, é outra história. Se você vai pro terreiro e confia no teu terreiro, siga o teu terreiro. Siga o teu terreiro. Claro, Mas se você está em casa fazendo seu banho de Mas se você quer seguir o que eu digo, equilibre o teu corpo inteiro, principalmente os teus pensamentos enlouquecidos. Nós estamos nessa fase, né? Você é uma benzedeira contemporânea, entende isso? A gente está tá exagerando nos pensamentos, a cabeça Nossa. vaza, vaza palavras, né? Então, mas sabe por quê? Por que essa aceleração violenta Bom, que primeiro, acontece? Pô, é porque também tem internet, tem tudo, né? Então, qualquer oi que você diz, aquilo vaza. Qualquer coisa que você coloca, aquilo espalha para não sei quantos mil pessoas, né? Então, antes vazava para o bairro, né? Agora vaza para o mundo inteiro. Então, a intensidade de informação que a gente tem, milhões de informações ao mesmo tempo, que eu já não quero mais saber, tá? Eu rezo, eu... eu eu penso no, no que, na, em luz, eu penso no que é bom, eu emano para todas essas guerras pararem, acabar com essa loucura loucura dentro de casa, loucura nos países, enfim. Mas eu não vejo mais televisão. Bom, já não vejo televisão há muitos anos, porque não, eu não vejo sentido nisso. Então eu gosto de ver um bom filme. Mas novela, eu não vejo há séculos. Eu não sei o que é novela, uhum. não sei nem nome de novela. E quando você vai ver uh, uh, uma um noticiário, meu Deus do céu, é bombardeio de coisa ruim. Por quê? Porque isso tudo também parece que é programado, gente. É para deixar todo mundo péssimo. Tem isso, né? A energia hoje, a vibe dessa, dessa que você a falou, também é eu não gosto te de ver noticiário nem nada. É... É você se sentir impotente diante de tudo de que está acontecendo. De tudo, você não se sente nada. E as pessoas não têm essa espiritualidade, que eu, eu chamo todo mundo para ter essa espiritualidade não é a religião, é a espiritualidade junto com o corpo físico e mental. Ter o corpo espiritual funcionando, né, ativo, equilibrado para você aguentar ainda o que vai vir porque ainda vai vir, a gente vai ter uma separação aí no futuro é, de, de vibração, eu não sei como é que você vê isso, mas a coisa tá um turbilhão tá tudo que você não entende direito que energia que tá rolando você percebe isso? Percebo e percebo que nessa, nessa época de transparência que nós estamos você vai encontrar a sua tribo, não tem como, as tribos se separaram e não é entre bem e mal, é, é objetivo diferente, é propósito é. É. Quem tem o propósito da luz vai ficar nessa luz. Quem não tem vai ter que encontrar um novo propósito no que ele acha que é bom. Mas eu vejo essa separação grande, sim. É, eu sinto uma, uma separação. Eu sinto que eu mesma não tenho vontade de fazer várias coisas que eu fazia antes, eu já não faço mais, não quero mais. Por causa da energia que está vibrando. A energia, se ela não agrega e você não agrega naquele local de energia, por que você vai comentar aquilo, a gente, a gente tem hoje tem o poder então, de escolha tem, mas eu não sei o que vai ser também, né porque na hora que vierem os chips aquelas coisas muito malucas que vão começar a colocar chip pra tudo que é lado que você não vai conseguir nem pegar um sorvete na loja porque você não tá chipado, uhum. e vão falar não querida, você não pode comprar o sorvete de limão porque você não tem o chip, porque você não quis pôr o chip, né então eu não sei daqui a anos e anos e anos, Estou falando agora, mas como vai ser? Eu acredito, que, eu, tenho, eu sou muito vai altamente ser? positiva, eu acredito que não importa qual seja a tempestade que vem, a gente vai dar a volta por cima. Eu? Eu prefiro pensar desse jeito. Você não tem motivo para viver. Para que para que seguir, né? Para que seguir. A gente vai dar volta por cima e não importa o que aconteça. Ah, eu lembrei, vou só voltar um passo atrás. Hum. Lembrei agora de algo que você falou que é fantástico, que eu disse que você me tirou do meu da, da minha cegueira sobre sobre ori, sobre ervas, que você falou assim: você não põe o shampoo no, no alto da cabeça. Ah. E a, e a tinta? A tinta e shampoo a água pode. nada, tinta. A erva não, e a erva, <laughs> erva tá cheia de energia. <laughs> pode. Lembrei disso, justamente. Não, não. Eu, acho, eu falo, eu falo isso. Verdade. Achei fantástico a, dica, não... da, a dica da, da, da benzedeira. benzedeira. Se você tá colocando shampoo direto no, no orinho da cabeça. Se você está pondo shampoo, e se você tá pintando o teu cabelo e tá pondo tinta? É isso água não te oxigenada. Mata? nada. <laughs> é. Isso pode, então. É. Ninguém diz Achei que a gente não pode. Bonito. Eu falo, é, mas não tá batendo. Eu sou muito lógica. Eu sou muito matemática nesse sentido. Pra mim tem que ter uma lógica. Então, se você pode pintar o cabelo, você pode botar a tralhas toda no cabelo, na coroa, água é seja nada aqui, queimando tudo. É. Você não pode pôr a natureza, a erva? Que coisa estranha. É mesmo. Aí já não combina pra mim. Que dica linda da benzedeira. É Lembrei disso para falar um pouquinho de energia. Hoje, a terapia a para mim, a mais, a mais atual que existe nesse momento que o planeta está passando, é de quem lida com energia. Quem lida com vibração, com equilíbrio, com frequência. Mas como é que você chegou? Quem te ensinou? Ninguém. Eu gostaria de aprender. Um dia eu vou aprender com mas você. você. Trabalha, eu Olha sei, aí, mas você trabalha com frequência. Mas desde de pequena. Eu me lembro que a frequência, meu pai. É que sempre foi um, um empresário, é, chegou uma hora que meu pai, antes de fazer qualquer sociedade, é, ele perguntava para mim sobre a pessoa, mas ela não precisava estar na minha frente. E eu já acessava aquela pessoa acessava o campo que a gente o campo porque nós somos campo, nós só somos campo né? O resto vai por água abaixo. Nós somos campo de vibração. E eu acessava e falava: ai, olha, pai, não faz não, que vai dar errado, vai dar isso e aquilo. Mas era batata. Batia em cima. E é, isso para mim é muito comum acessar o campo. E eu nunca aprendi. Para mim, não tem como não acessar o campo. E é, a gente acessa o campo da pessoa viva, a gente acessa o campo de quem está do lado, a gente está cheio de energias em volta. Não adianta achar que não. Cheio de energia. Não sei como você lida com isso. O que, que você acha do, do, dos espíritos? Isso não é para mim, está por todos os cantos. Eles povoam essa terra muito mais que Não, nós. tá aqui, tá ali até tem um bonitinho aqui do seu lado porque você tem uma vibração boa, né? Então esse daqui que tá do seu lado é gente fina então tem que pensar assim, deixa eu equilibrar tudo aqui pra pelo menos o que se aproximar que seja coisa boa né? É mesmo, se a pessoa imã, imã bom ima se, a pessoa, se a pessoa cuidar do dois, três metros ao redor dela, é, ela é... muda tudo, né? Ela tem que cuidar é, dessa aura ela tem que cuidar dessa aura que os indianos há séculos e séculos e séculos sempre estudaram na Índia, o que é aura né Agora que a gente vem falar desse campo energético tá, mas sempre existiu de séculos atrás. imagina os egípcios já falavam disso e a gente tem uma influência direta do Egito, todas as religiões inclusive né? Então cuidar do seu próprio campo de energia, ah, agora olha como a gente deu um salto bonito uma coisa é você falar não eu sei ler o campo eu ajudo as pessoas refrequencio elas mas então se eu souber cuidar do meu próprio campo eu também resolvo mais fácil o mundo é, do que é o que eu tô porque pensando porque o campo é seu a obrigação é sua ele é seu campo então a gente vai sempre buscar ajuda e tá certo vai buscar a crise vai buscar é, outra pessoa outra pessoa mas porque as pessoas não cuidam do próprio campo, elas não pararam para pensar que isso existe, e como eu eu entrei nessa onda como beber água, porque não tem como eu olhar para você e não enxergar o teu campo, não tem como como que eu vou separar você do teu campo se você é o teu campo, porque a tua aparência não me importa e Sim. ela é relativa. Eu posso gostar dos teus olhos e os outros não, mas o seu campo é esse, é o teu código de barras, né? Que eu chamo muitas vezes, eu falo de espírito, o nosso espírito aqui, mas para mim é uma alma. Além do espírito, nós temos uma alma que passa de vidas e vidas e vidas, é a mesma alma. Certo. Esse é o campo, esse, esse é o código de barras de fato. Tudo que você fizer, tudo que você vivenciar, tudo que você colocar a tua mente, tua mão, teu corpo, tá no código de barras. Está registrado nessa mesma alma. Nessa alma. Que uh, eu não vou garantir se vai voltar para cá, se vai para outro lugar, eu não sei. Isso uma parte diz que é, mas a outra parte diz que não. Eu não sei. O que eu sei é que existem milhões de lugares para eu ir, inclusive num outro planeta. Certo, certo, certo. Porque se eu tenho meus mentores e é, eu tenho até um, um meu companheiro está assistindo esse programa e às vezes a minha memória é um pouco para número é bom é bom é ele. Mas a gente estava fazendo um levantamento de quantos mentores eu tenho. Tem quase vinte. Uhum. Mentores. E se eu tenho 20 mentores, são 18, 17. Vamos lá. E eu tenho aquele número de mentores. Eu tenho também o, o ser cristalino, que eu nunca soube que hoje se fala disso. Isso! Mas é, eu, né? o ser cristalino. É, a Esmeralda, eu trago a Esmeralda desde que anos e anos. Há 20 anos eu trago Esmeralda, e 30 anos eu trago Esmeralda. De outra dimensão. A Esmeralda nunca foi da Umbanda, nunca foi mentor de Umbanda, de é, Centro Espírita, Allan Kardec, Mesa Branca, nunca. Tanto é que ela nunca veio nesses lugares, porque ela é de um outro lugar. E, fio, e eu hoje eu sei. Mais ou menos, que ela é uma arcturiana e tudo mais, mas não se falava disso. Não. E eu olhava a Esmeralda e o meu companheiro conversava muito com ela, ela é toda branca. Ela é uma senhora que eu posso dizer que tem uns 70 anos, mas ela é toda branca. Ela tem os olhos brancos, ela tem o cabelo branco, ela tem a toda roupa albina. branca. Ela é branca, ela é toda branca. Aí a gente começa hoje a entender coisas que. Isso é meu mentor, hum. Ué, ele é assim. E aí a gente descobre que eles são de outro planeta também. Então essa minha alma e a sua anda por, onde, por tudo. Por onde ela vai transitar? Você tem razão. Hum. Como é que a gente vai saber? Não. E eu espero que ela tenha transitado muito, que ela transite, que ela vá para os lugares de cada vez mais luz, porque eu busco essa luz para mim mesma. Eu preciso dessa luz. Eu eu tenho o ser de luz, mas comparado com o que eu conheço de luz. Eu não sei o quanto de luz ele é, é. Você concorda? Nossa, eu adorei isso. Eu, eu trouxe aqui, ó. já vou ler para você. Uma frase que o mestre mandou para você, para nosso bate-papo de hoje. Mas o que você falou agora é fantástico. Eu, eu tenho um ser de luz, mas comparado com o quê? Como é que eu posso saber se isso é uma grande luz, uma pequena luz? É comparado com a minha, né? Que é o que eu, pelo menos, acho que sei. Isso é maravilhoso. <laughs> é, e a gente para daí de tentar é, por nômina ou nominar né, o Vai tamanho da luz que ele mais é. É, porque hoje você vê isso, né? Porque o meu mentor é o. Nossa, papá, incomodado. E eu falo, mas, mas como assim? E, e, Comparado com o quê? Você sabe que eu faço uma brincadeira com todo mundo, que eu digo que. Eu falo brincadeira é o jeito de falar, porque foi verdade o fato. Eu gosto muito de conversar com Jesus. Se ele, se ele me Sim. escutou ou não, eu sei que eu falo. Eu disse, o importante é do meu lado, mas eu, eu já tive muitas respostas diretas dele algumas Sim. vivências com ele ao longo da minha vida. E aí uma pessoa falou assim: não, isso é impossível. Porque Jesus é uma luz tão grande que queima. Imagina. Eu disse, Imagina que queima? Como assim? Como? Disse, Gente, poxa, Pelo pô, amor pô, de Deus, tá para que serve? Pra que isto! Ao pra contrário, quê? ele sempre falou: eu me deixa ver mim, os pequenininhos, Não. nós, os que estamos aprendendo, que, bus... que, que estamos buscando. O é o que resolveram escrever nessas milhões de bíblias é. que já tem séculos e séculos e foi escrita quatro séculos depois dele. Isto, e a dizer... gente nem sabe mais o que, que ele disse. Mas achei bonito que, era tão lindo que ele dizia. É lindo, né? Mas olha Na que referência. beleza. Qual é a luz dele se comparada com a minha? É uma luz de maio, Mas maravilhosa. É a que você vai buscar. Ah. Mas a gente não sabe o que mais tem além de Jesus. E qual é a outra luz que ele ia buscar? Qual Sim. era a luz que Jesus ia buscar, então? Se para nós Jesus é, é um, tão é um... iluminado, é esta. qual era a luz que Jesus. Nunca ninguém perguntou. Me diga qual é a luz que você vai buscar, que eu sei que eu não vou ter. Como como vê essa luz, mas me conta só que luz <risos> é, <risos> entendeu? Que fantástico, nossa senhora, ai, que delícia de conversar hoje sobre isso, porque eu tenho, eu, eu claro que acredito piamente em vida passada, em vida espiritual, Sim, em espíritos sem energia, em leitura de campo, em seres multidimensionais, mas a beleza dessa nossa conversa é que eu comecei também, desde os quatro anos, é a lembrança que eu tenho, sempre achei natural, mas eu passei por mais de 30 anos escutando lá na casa de oração o grande mestre nosso, mestre Porteira, fala: eu sou andromedano. Você acredita que eu nunca perguntei de onde que era andrômeda? Então, e eu que agora... Como... Eu pensava, é? Agora, agora, agora mundo... você sabe. É? Isso. Mas aí eu pensava assim, é, tá, tá, tá bom, bom se ele é É, tá ah, bom. Ué, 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 que, tá legal, tudo bem. Sabe o que eu pensava até na minha inocência? Que era até pertinho da terra. Eu falava, deve ser fácil é. dele vir, né? Porque, mas olha que beleza isso. Eu... Eles me criaram desse jeito falando, é tudo simples está dentro então, do meu entendimento, da minha capacidade, da minha busca. E você vê, e eles aula. vão se apresentando também conforme a nossa capacidade de entender o que ele está querendo ser. Também, né? Sem o preconceito, sem querer fuçar demais também. Eu acho que a gente muitas vezes quer fuçar, que quer fuçar? Porque precisa saber. Espere, ele vai dizer se você estiver no ponto para escutar. É. Aham. Né? Se você estiver no ponto para escutar. É. Ele também me ensinou uma coisa bonita. Ele falou assim: sabe por que eu não te respondo? Porque talvez eu não esteja preparado para falar e você não está preparado para escutar. Ou você, você vai tenta... me perguntar coisas que eu não vou poder dizer. É, aí eu vou te enganar. Eu vou omitir. E vou dizer o quê? É. é né? verdade. Então é um eles estão se apresentando, eles estão se colocando, e a gente tem que receber. Claro que prestar muita atenção se a gente não está conversando com o belo de um obsessor, né? Então é. eu também falo, e a gente vê muito por aí, gente que diz que é incrível, que aquele ser é maravilhoso. Você vai olhar, você fala, gente, isso aí tá estranho, hein? Porque ele julga, esse, esse, esse mentor julga os outros. Separa, as, separa pessoas. as pessoas, diz que o que ele faz é melhor do que o resto. para mim, isso é obsessor. É, né? Ah, é. A maior obsessão é a auto-obsessão, Cris. Ah, gente, eu isso tenho eu sempre só, falo. Eu só tenho mais uns cinco minutos, eu queria Menina, fazer um milhão de perguntas, olha, Cris vai voltar aqui comigo. Maior obsessor... É a auto-obsessão. É é, so, nós somos o nosso maior obsessor. Quando a gente... Você pode olhar, quando a gente não se permite ser feliz, aquela felicidade que eu falei no começo, que você não se sente no direito, você não, não é merecedor da, da felicidade, você é a sua a pessoa, né? É, é o seu maior obsessor. Depois nós temos alguém da família, na minha opinião, nosso segundo, alguém da família é um obsessor nosso aquele que não entende que seu valor, não entende seu valor, que ele acha que tudo que você conseguiu porque você roubou, porque você mentiu, e aí o terceiro são os infelizes dos espíritos estão gavagando por os aí, pobres aí coitados né? O povo coitado. Mas nós somos o nosso maior obsessor. Nossa, isso é, isso é outra coisa fantástica para a gente pensar muito. Porque Nossa. Como é fácil terceirizar e jogar na culpa de espírito obsessivos. O obsessor. tempo todo. Teve uma fase, os 20 anos atrás, que no centro espírita o principal o trabalho nosso era tirar o obsessor. Uhum. Até que lá, pelo menos na casa de oração, realmente o mestre veio e ele falou assim, não faz mais isso não. Eles, primeiro, se você tem a capacidade de tirar, mas a pessoa não tem consciência, ele vai voltar então, na porta. Eu cheguei a essa nós chegamos a essa conclusão há pouco tempo. Lá o que vai de gente... Um obsessor é enorme não só saúde física, mental mas a é espiritual, obsessor, primeiro 50% não é obsessor é injeção de Pacovar, então a pessoa tá precisando chamar atenção, tá precisando disso tá precisando daqui, então dá para perceber que não é obsessor, e como que a gente sabe? olha nos olhos você ah. vai saber que é obsessor é nos olhos, ah. se olhar bem os olhos você sabe se é obsessor não tem como obsessor esca escapar porque é um olhar vazado. Ele não, ele não, direciona, né? E é vazado, você olha, você entra lá dentro, você é meio vazado mesmo, diferente. E aí a gente tem aqueles que de fato precisa ser feito um trabalho como a gente faz e outros esquece. É ele Porque com o pensamento que fazer. dele mesmo. Não tem o que fazer. E ele também não, não quer, ele não quer mudar o hábito, ele não quer mudar a vida dele, os hábitos dele. Isso. Não quer mudar comportamento. Você não tira o obsessor de alguém se esse alguém não mudar o seu comportamento. Nossa, olha aí. Aí o que, que ele fez? Mandou para nós um mestre chamado Andrews e criou uma escola. Ele disse mil vezes ensinar. Então você a lidar com tudo isso e reconhecer o que está acontecendo. E daí, quando buscar ajuda, busca porque precisa mesmo de ajuda. Porque precisa mesmo. E aí, realmente, peneira não sobra 10%. É, isso mesmo. E eu tenho, sabe que eu tenho Dodo assim como eu, ah, falei que ia é falar da brincadeira de Jesus. É, é que eu perguntei, para esqueci eu até de contar essa de dividir contigo e todo mundo. É. é que eu realmente procurei esse o que você tá fazendo disse, de, de coração, Jesus, com tudo isso? O sangue de Jesus tem poder. Jesus salva, Jesus vai voltar, não vai voltar, um extra teste não é. Dá tá uma confusão tão grande usando teu nome, e eu tô preocupada. Eu disse, que é a verdade nisso tudo, e, e eu falo, porque ele estava assim, atrás de, uma, de um morrinho, de uma montanha, dos 3 metros, um morrinho dos 3, 4 uhum. metros de altura, e eu contornei o morro assim, e eu olhei e ele brincando comigo, ele estava assim, quietinho, quietinho, fechando os ouvidos, eu falei, o que foi? Ele riu e falou, melhor eu não participar da festa agora, não. Se... vou ficar Pandemônio. <laughs> Ele falou: "Estão confundindo tanto, muito do que estão falando Não é, é o que eu falo. Não é eu nada, não falei parar, não, nada. Eu não falei para separar. Eu não falei para você odiar alguém da família. Nada, eu não falei para condenar, para julgar. Ele mas não ele falou nada tava tão bonitinho, disso. brincando indo comigo, dando risada. Depois as mas não ouvir, é vindo Você isso. Fica aqui, não me acha. É, Era é. isso. Ele não fez nada disso. É, eu falei isso para lembrar, para te perguntar. Para você. Disso. Qual, qual é o que mais significa Jesus para você, Cris? Para mim, Jesus é um dos avatares esteve na Terra um ser iluminado nós tivemos alguns tanto é que se você fala de Jesus na Índia ninguém nem sabe quem Não, é Jesus isso, isso é então importante. é muito relativo é. né então nós tivemos e, e vamos ter ainda avatares que são seres de luz que vêm para mostrar de fato um novo caminho para mim Jesus foi isso né? Jesus foi aquele que disse: Olha, a natureza cura, Esse, essas ervas eu consigo curar a tua ferida. É, você, mulher que não para de sangrar, eu vou fazer isso para você e você vai ser curada. Ele curou o cego com a saliva e o barro, né? Então, oh, isso é bíblico. Mas isso daí. Olha é um momento, é a de Mas a gente energia. não tá falando de energia? Isso? A gente não ah. tá falando de energia? A movimentação de energia que ele fazia. Então, se você tem a energia nas mãos e você coloca na água que já é mais do que abençoada, porque a água é benta por si só, mas você coloca a luz aqui e você põe não a intenção, a sua determinação, porque de intenção morreu o burro. <laughs> Eu falo na roça. É determinação. Você tem que determinar de fato o que, que você quer. Vira um remédio. Quanto, quantos filhos a gente curou com uma água? Quantos, quantos filhos a gente curou com a água? Nossa, tô adorando. Vou ler a frase que é Vai. Você, Cris. Ele falou o seguinte: que espiritualidade é a capacidade de devolver a você, Cris, o seu próprio dom. Isso. A nós mesmos. É isso. Devolver é você a você mesmo. Perfeito. Mesma. É isso. Achei tão lindo quando ele fez esse recado de ser esse é o recado da Cris, ele falou assim, é. Que ela continue firme, que ela continue fazendo e o que faz. A missão, porque a missão. É você encontrar a sua própria luz. Por isso que volta para nós. Cris Menberg, antes de pedir o seu recado final para o nosso pessoal, uhum. se você estivesse encerrando hoje sua carreira e deixasse um livro para nós, que a gente possa ler esse livro e falar: Esse é o trabalho da Cris. Qual seria o título desse livro, Cris? Então, eu estou escrevendo um livro. Isso é maravilhoso. Que horas ele vai sair, eu não sei, mas vai ser bom. E, a princípio. O nome dele é Alquimia do Benzimento. Nossa, isso te representa. A alquimia, a magia, né? A colocar os elementos para transformar algo em algo. Então, Alquimia do Benzimento. Transformar algo em algo, que maravilha. E qual é o recado final você dá para o nosso pessoal? O recado é você se encontrar. Porque você é um ser especial, você é filho de Deus, você tem a centelha divina de Deus, você tem dentro do seu sangue Deus. Deus não tá longe tá aqui dentro, no seu comportamento, nas suas atitudes. Deus é atitude. É isso. Tenha boas atitudes. Nossa, gente, antes de encerrar, eu vou ter que anotar isso porque eu não posso me esquecer nunca mais. Deus é atitude. Maravilhoso, muito, mas muito Ai, obrigado muito de todo o meu coração, é. Cris. Que você continue com as mãos de luz, com a alma de luz. A Estamos juntos E você também, com esse programa, levando tudo que é bom o povo escutar e parar para pensar. Obrigada. Até logo. Até logo. Adorei, eu sempre falo até sempre, mas hoje realmente está quente demais meu coração. Até logo a cada um de vocês. obrigado pela oportunidade. E vocês me permitem de estar aqui. A Cris. Hi.